Kenway. Should we use your ship for this next scheme or mine? At first, hear the details before deciding. Oh, it's a small gambit. This fount of information has just told me that a nearby galleon contains the treasure I seek. For his sake, I hope he's right. You've thought this plan through? Indeed. Using this man will acquire a Portuguese flag, which will get us as close to our target as possible. It's a very simple idea, if you follow my orders to the letter. The jackdaw, then. Excellent. We're underway, Roberts. So what's your plan? The flagship of this fleet is transporting a valuable treasure in a large chest. Crystal phials filled with blood. You may remember. We're chasing drams of blood. Is that all? I asked you to follow my instructions to the letter, Captain. But I did not give you leave to question why. I want those blood phials intact. And if that does not happen, we part as enemies. Do you understand? I'll try to, aye. There's the thing for us, Captain. You see that ship here? We'll need its flag for this ruse to work. If I can steal their flag without disturbing so much as a flea, I'll do it. By all means, try. Promise a flag. Como se encontra nesta noite tão formosa? Bem, bem, obrigado. Só o que eu passei com essas notas que eu só tenho. E boa forma. Está tudo em ordem, por enquanto. Sim, senhor. Tudo em ordem, senhor. Estamos apenas à espera que o nosso navio almirante seja reabastecido antes de zarpar. Ah! E julgo que um dos nossos navios mercantes da nossa frota necessita de um novo mar. Diria que mais de dois terços são embarcadores mercantis. Sim, senhor, exatamente. Daí as nossas precauções. Com tantos piratas nestas águas, esta frota necessita de bastante proteção. Não é uma tarefa leve guardar quase três dúzias de navios. Peço perdão, senhor, mas não estou a reconhecer o seu navio. Transporta a bandeira do rei. Oh!
prazer falar consigo, jovem. Entregue os meus cumprimentos ao seu capitão. Certo, senhor. Ele, de momento, está a dormir. Vai lá, meu. You got the flag? Aye, and we're flying it now. This should do nicely. I'll keep my distance, slow and steady. Aye, the flag we stole won't protect us from eyes that pry too long. Por favor, senhor, implore-lhe que considere aquilo que está prestes a fazer. Now é possível. What's he whinging about? He's not whinging, he's ecstatic. Up ahead! They're unloading something from that ship! Could that be our prize? Perhaps you should go ashore, Captain Kenway. Find that chest, and if it contains the prize I seek. Do navio. Olá, olá! É o próprio! Peço perdão pela resposta bruta. Tenho que dar notícias para transmitir. É possível que estamos enganados pela peste. O quê? A peste? Por Deus! Como foi isto acontecer? Imagino que terá sido uma peste infectada. Se gastarem em fato, quando? Encontraremos uma forma de aplicar uma quarentena para evitar o contato. Certo, senhor. Nós transmitimos a mensagem. Uma história sobre um espanhol que veio visitar o nosso almirante. Cá, para mim, cheira-me a traição. Sim, ouvi dizer que se chamava todos. Tempos estranhos estes em que um espanhol pode andar a passear pelo convés de um dos nossos vasos de guerra. Despertam uns quantos homens e remem até aquele brigo. Eles também foram atacados pela peste. Eu quero vê-los mais de perto. Maldiçoe a Marinha, a verdade é que nos faz bem à disciplina. Um convés deve ser organizado, tão limpo como o rabo de uma vaca.
Portuguese captain. He had outlived his usefulness. Where is he? Sleeping soundly at the bottom of the sea. How many men must we kill for a simple prize? As many as drift into our path. There must be aboard that galleon. Why don't you take the ship itself and save us a bit of time? Aye, that's the way I play it. I can bring the jackdaw closer, but those lookouts will be a problem. Well spotted. I'll clear them off. Este mês. Hey.
passa aqui! We've been spotted. Took them long enough. To quarters all, man the cannons! Every last hand! On your command, Captain! Let's hear the roar of this beast! Bane's up! Let's go! Stacks up! Let's get moving! Fight! There she blows! The White Whale! There's some good meat for spearing here, Captain.